a ACB pode ajudar. Através do programa Dinamizar, a ACB apoia ações de consultoria e formação nas áreas da digitalização da economia, da gestão da inovação ou implementação de sistemas de gestão, com um financiamento a fundo perdido até 90% dos custos destas intervenções. Contacte-nos já e dinamize o seu negócio.